Agora tem que movimento. Agora é eu que quero. Aqui. Ah, velho, cara. Eu vou empolgar, vai lá no meio do mar, já vou. Que isso, caramba. Dá pra embora, velho. Dá uma volta lá pra trás. Aí, ó, agora mudou. Vocês podiam ir pelo. Aí, ó, você. Você tá indo embora. Tá, tá. É isso que eu calei, que eu tenho que anotar aqui. Aí ele tá com o acelerador colado, tá não, né? Tá não, tá não, pois tá? Vai tirando. Vem, devagar. Ah, velho, que isso. Vamos botar o gelo, velho. Olha lá, olha lá. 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 Olha lá, olha lá.